Oi, crianças! Nossa aula de hoje é de natureza e sociedade sobre o trânsito. A gente deve estar bem atento nas ruas. Quando a gente for atravessar, a gente deve atravessar sempre na faixa de pedestre. Preste bastante atenção. A gente deve atravessar nessas faixas aqui, ó. Prestou atenção? Isso mesmo, a gente deve estar bem atento à faixa de pedestre. Também a gente deve prestar atenção no sinal. O vermelho significa o quê? Pare. O amarelo significa o quê? Prestar atenção. E o verde, os carros podem seguir. Muito bem. O verde pode passar os carros. O amarelo presta atenção. E o vermelho, parar. Os carros devem parar. Muito bem. Vamos agora cantar uma musiquinha bem legal com a tia Suzy? Vamos lá? Sinal vermelho, pare, amarelo, atenção. Sinal verde, siga em frente, não ande na contramão. Sinal vermelho, pare, amarelo, atenção. Sinal verde, siga em frente, não ande na contramão. Olha pra direita, Olha pra esquerda. antes de atravessar a Rua. observe bem as placas. Observe. Elas vão te ajudar. O trânsito assim vai melhorar. Sinal vermelho, pare. Amarelo, atenção. Sinal verde, Siga em frente, não ande na contramão. Sinal vermelho, pare. Amarelo, atenção. Sinal verde, verde, siga em frente, não ande na contramão. Olha pra direita. Olha pra esquerda. antes de Atravessar a rua. observe bem as placas. Elas vão te ajudar. Ajudar. O trânsito assim vai melhorar. Olha pra direita. Olha pra direita. Olha pra esquerda. Antes E de atravessar a rua. observe bem as Observe as vão placas. te ajudar. O trânsito assim vai melhorar. O trânsito assim vai melhorar. Ah, que legal! Aprenderam? Vermelho, pare. Amarelo, atenção. E verde, siga! Muito bem, meus amores. Que legal! Vamos agora para o nosso lanchinho! Vamos lá cantar a nossa música. Meu lanchinho, lanchinho, vou comer pra ficar fortinho e crescer, Chegou a hora da nossa atividade. Está lá na Gedetur. Corre lá que está bem legal. Beijo, tchau.